E aí, pessoal, beleza? No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como que faz uma thumbnail bem da hora de Free Fire, que tem um raio na mão do personagem bem da hora, que tá todo mundo usando. Então você vai abrir aqui o PS Touch e vai clicar nessa fotinha com mais aqui embaixo, vai clicar em biblioteca de fotos e vai estar aparecendo essas pastas aí, ó, câmera, WhatsApp imagens, várias pastas. Aí você vai clicar na pasta que está a sua foto, a foto da thumbnail. No meu caso está nessa aqui, ó. Você vai segurar na foto e vai clicar em adicionar. Depois de você ter adicionado a foto, vai ficar mais ou menos assim, ó. Você vai clicar nessas duas fotinhas com mais aqui embaixo, ó. Cliquei. Você vai clicar no mais de novo, vai clicar em camada de foto, biblioteca de fotos. E vai estar clicando nessa setinha aqui para voltar. Agora você vai na pasta Flare que você instalou aí na descrição. E vai estar esses dois efeitos aqui, ó. O azul e o vermelho. Eu vou estar usando o azul aqui, ó. Você seleciona ele e clica em adicionar. Agora você clica nesse símbolo de certo aqui embaixo. Você vai clicar agora nas duas camadas com mais. Ó, cliquei. Você vai clicar nas duas camadinhas do lado do mais. Vai clicar no normal e vai pôr esse efeito aqui, ó. Superexposição linear. Que vai ficar assim. Agora você clica no Ezinho, vai em transformação e vai estar ajeitando, ó. Você pode aumentar o efeito e clicando nessa setinha aqui, ó, de voltar para ele inclinar, ó. Você vai mover ele e vai pôr aqui, ó, em cima da arma. Que vai ficar mais ou menos assim. Agora você vai clicar no símbolo de certo e já vai estar pronto. Agora para salvar, você vai ali, ó, em concluída ali em cima e vai estar clicando em salvar. Pronto, ó. Cliquei em salvar e vai estar indo para a página inicial do aplicativo. Agora você vai nesse retângulo com uma setinha dentro, vai clicar em salvar na galeria, vai estar selecionando a imagem. E vai estar clicando em OK. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo. Pessoal, se você gostou do vídeo, se inscreve no canal porque ultimamente eu tô postando muita coisa para você melhorar a qualidade do seu canal, logo, banner, thumbnail. Então, se você quer melhorar o seu canal, se inscreve aí.